Rodrigo, cara, que espetáculo, cara. Vem aqui na frente. Eu tô meio bobo, tomei agora aqui, ó. Olha isso, que espetáculo, cara. Vem cá. Era pra ficar melhor, eu tô tremendo. Não, pode, é possível melhorar isso. Mas não parecia que você tava nervoso. Eu olhei pra você várias vezes, você parecia saber exatamente o que mas você isso tava fazendo. É, o negócio exatamente. É você contornar essa parada. E o cara conseguiu contornar, ele manteve. Deu Gabriel, pra perceber, pô. Eu não sei, a gente grava no Rio, mora em São Paulo, só pro Brasil saber. E eu tô longe do meu filho, me emocionei de uma maneira que foi uma maneira que você encontrou de contar uma história. Obrigado. O que aconteceu aqui foi maravilhoso. Você acabou de me contar uma história que me lembrou meu filho. Eu tô muito emocionado com a história que você contou. E a capacidade de contar história com areia e dedo. Isso é maravilhoso. Exatamente. Parabéns. E porque não é um desenho, simplesmente, né? Veio aqui, fez um desenho, fez uma imagem, ele contou uma história, cara. Tem várias camadas, né? Você vê justamente, você monta na sua cabeça alguma coisa que tá acontecendo a partir daquilo, né? Eu achei bem bacana, bem inspirador, cara, né? Cara, legal. É espetacular. Olha só, eu não preciso, só um minutinho, eu vou fazer só um negócio, Rodrigo, só um minutinho. Você, pra mim, Rodrigo, sabe o que você merece? Você merece isso aqui, irmão. Você merece Martelo Dourado! Obrigado. Parabéns, Rodrigo. Aí, ó a galera aí, ó, de perto.